Gente, olha só, esse negócio aqui a minha vizinha jogou fora e daí ela mudou. Ela mudou e deixou ali, sabe? Daí eu peguei pra mim, ela jogou fora. Eu falei assim, deixa aí que eu vou fazer um suporte pra uma mesinha pra mim colocar meu notebook, tá? Então, ele é assim, tá? É daquelas mesinhas de escola, sabe? Daí eu vou fazer uma mesinha. E daí eu arrumei, eu comprei o spray. Deixa eu mostrar pra vocês. Espera aí, deixa eu pegar. Então, ó, esse é Aí o a tinta suporte. que eu comprei foi essa daqui, na cor branca. Por quê? A minha mãe, ela me deu essa tábua MDF. Só que eu não sei se eu vou deixar ela, tá? Eu não sei se eu vou mandar fazer outra. Ou vou deixar essa. Se eu for ficar com essa, eu vou encapar ela com papel contact, tá? Mas eu Aí eu vou. escolhi a cor branca, tá? Vou tentar. E aí é só você. Tá, não erra, né? E é bem rapidão, ó. Gente, ó, pintei, ficou assim. Agora eu vou deixar aqui pra secar. Seca bem rapidão, mas vou deixar aqui pra sair o cheiro da tinta, que é muito forte. Gente, lembra da mesinha que eu falei? Então, olha aqui. Agora eu pintei o pezinho de branco. Eu vou. Acho que eu mostrei. Não, não mostrei ainda. Ó, o Daniel tá aqui no chão brincando. Cuidado, filho. Aí, essa tábua aqui foi minha mãe que me deu, mas eu resolvi pedir pra fazer uma por causa disso aqui, ó. Que o papel contact ele não gruda aqui, ó, de jeito nenhum. Aí eu pedi para fazer uma. Tá aqui, o Elton já foi lá buscar. Eu pedi ontem pro rapaz fazer e ele fez, olha só. Aí eu pedi para arredondar esse aqui, ó, por causa do Daniel que fica correndo para lá e para cá. E eu fiz esse tamanho aqui. Peraí, meu filho. Eu fiz 47 por 70. Vai ficar um tamanho assim bem legal. Eu não falo de novo. Aí eu vou colocar aqui em cima. Parece com uma Pra mim ficar bateria, trabalhando aqui mas no parece notebook. com uma bateria assim. Parece uma bateria, filho? Ai, Daniel. Vou colocar aqui pra vocês verem. Gente, aí o que que acontece? A pessoa comprou a tábua, né? Coloquei aqui e o meu marido parafusou aqui embaixo, tá? Ele colocou um, dois, três, acho que quatro parafusos. E parafusou, tá? E ficou assim, essa mesinha. Ó, pintei os pezinhos de branco, como vocês viram, né? E eu ia colocar aqui em cima amarelo, só que eu não achei o papel contact amarelo. Então, o que que eu resolvi? Eu comprei um rosa. Olha que lindo. Eu não sei se vai dar pra vocês verem no vídeo. Olha só, gente, é muito engraçado esse papel, que é muito bonito. E ele tem assim um alto relevo, sabe? Alguma coisa assim, muito lindo. Aí eu comprei aqui 1 metro, tá? De papel contact. E eu paguei 1 metro, 7 e alguma coisa. Aqui eu vou ter que fazer uma emenda, ó, tá vendo? Que vai faltar aqui bem pouca coisa, né? Aí eu vou colocar daqui. Como eu não vou passar nas bordas, então eu vou colocar só em cima, eu vou recortar bem certinho, tá? Então eu vou fazer agora isso. Aí aqui eu vou usar um pano para mim poder fazer, para poder tirar o negócio, né? Thank you.
Gente, olha só, deu um pouquinho de trabalho, porque eu queria encaixar aqui certo, ó, pra depois eu recortar aqui redondinho. Aqui eu deixei só um pouquinho passar, e agora aqui eu vou recortar. Não sei se eu vou recortar com a tesoura ou com a navalha. Aí aqui eu vou passar o pedaço, tá, daqui. Então eu vou fazer uma emenda aqui, né, porque não deu, né, então eu vou fazer isso. Fazer uma emendinha. Agora eu vou recortar aqui. Gente, ficou pronto. Olha só como que ficou. Ficou bem bonito, eu achei. Ó. Eu coloquei só na parte de cima. Cortei bem cortadinho. Não filmei mostrando pra vocês tudo, porque senão ia ficar muito longo. Ó, vocês tá vendo onde que ficou ela, a emenda? Ó, tá vendo? Eu tive que colocar ela assim. Visto que ela vai dar uma diferença aqui na negócio, porque como ela é de comprido e eu coloquei assim, então ela não vai ficar certo. Mas, ó, tá ótimo. Que é só pra dar um charme aqui nela. Mas você pensa, ó, uma coisa que ia ser jogada no lixo, né? Sabe lá quem que ia pegar ou ia deixar lá no lixo ou ia pegar pra alguma coisa, né? Uma coisa que ela ia jogar e eu peguei pra fazer uma mesinha de... pra mim ficar na sala aqui no computador. Poderia colocar num cantinho, fazer um, né, uma mesinha de trabalho, sim. Só que eu vou deixar aqui na sala, né, pra mim poder usar aqui o computador sentado no sofá, que dói menos as minhas costas. E o que sobrou? Sobrou isso aqui, ó. Eu paguei 7 e pouco e sobrou isso aqui, ó. Que dá pra fazer alguma coisa aqui, encapar uma lata, enfeitar alguma coisa. E foi isso. Eu vou colocar o notebook aqui e vou mostrar pra vocês. Ah, depois eu vou ter que procurar a tampinha, tá? Pra colocar ali embaixo, que eu ainda vou ali na... Ai, gente, eu vou lá ver se eu acho. Então, eu vou colocar o notebook aqui pra vocês verem como que ficou legal. Então, gente, esse é o resultado final da mesinha. Uma mesinha que ia ser jogada fora. E olha o que eu transformei, gente. Ficou muito legal, muito útil, sabe? E ó, ó o que que eu fiz. Eu coloquei o notebook, né? Poderia encostá-la numa parede e fazer um cantinho, não é verdade? Né? Aí aqui, esse é minha xícara que eu costumo ficar tomando café toda hora. Então, eu fiz aqui, ó, tipo um suporte com papel contact. Ai, deixa eu pegar pra vocês depois. E aqui ficou essa caneca aqui, que é o Danielzinho, quando era bebê. Olha que lindo. E daí aqui tem esse papelzinho que eu utilizo, que é e caneta, essas coisas. Mas é óbvio que não vai ficar aqui, porque é... Daniel mexe e às vezes eu posso derrubar, né? Mas só pra mostrar pra vocês que tem como sim colocar num cantinho da parede e vocês utilizar como mesinha de escritório. E ali tá meu óculos, né? Que eu uso aqui pra mexer no computador. E eu não vivo sem ele, né? Então, ó, ficou muito legal, gente. Olha isso, né? Uma mesa que ia ser jogada fora. Deixa eu mostrar como que eu fiz esse suporte aqui, tá? De porta-copo. Pra não estragar a mesinha, né? Eu coloquei esse papel. Por que eu quis colocar? Pra proteger o branco, porque aqui, né, é muita poeira, essas coisas. Mas, se eu enjoar, eu posso muito bem tirar, né, e colocar outra cor. Ou posso tirar e deixar branquinho, que fica legal também. Ó, então, eu fiz um porta-copo com esse aqui que meu marido ganhou, que é um porta-copo, mas é da Skol, né. Aí, o que que eu fiz? Eu peguei só um pedaço do papel e coloquei aqui, ó, só por dentro, tá? Pra ficar assim. Ficou bem legal. Então é isso, gente. Olha, uma dica pra vocês. Essa mesinha aqui é aquelas de escola, né? Que o homem pegou, o menino pegou e deu pra minha vizinha jogar fora e eu peguei pra mim. E se ela ver isso aqui, ela vai querer de volta, né? Ela iria querer de volta, né? Nem imagina que uma coisa assim que você não dá nada por ela, né? Falar, ah, isso é lixo, não dá nada por ela, você transforma em uma mesinha pra você utilizar, né? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, gente!